pessoal. Tô aqui com meu amigo Júnior. Lá de Cubati, os zabumbeiros de Igor, fomos buscar a fogueira de São Pedro. Hoje, dia 28 de São João de 2025. Por aqui, Júnior. Lenhona, bicho. Seca. Bem dito. Sair para Valdeir Moraes, Campina Grande, Campina Seguro, lá no Catolé. Nosso amigo Hudson Cândido, Colégio Maria Esté, na cidade de Fortaleza. Matheus Ribeiro, sanfoneiro. Nosso amigo Gilene Fernandes, em Jaguaribe, Ceará. Nosso amigo Antônio Barreiro, em Garaci, Paraíba. Igor, como é o nome da mulher que pediu um alô a gente? Dá pra botar essa fogueira aqui no meio dessa de São João, não? Em cima. Não é o nome da mulher. Pera aí, deixa eu abrir a folha. A folha aqui é uns 370. Abre a folha aí, eu gosto de uma folha bem aberta. Fote, Júnior. Esse aqui é Júnior, gente, o zabumbeiro de Igor. Vamos lá. Rosiane, de São José do Egito. Mandar um abraço aí para Rosiane, em São José do Egito, ligado no nosso trabalho. Tem mais alguém, Igor? Adriano de Guarulhos, São Paulo. Nossa amiga Adriano de Guarulhos, São Paulo. Lá em São Paulo, né? Quem é mais, Igor? Barracão da Economia. Vou mandar um abraço aí para nosso amigo Beg Macedo e nosso amigo Antonino, lá em São Vicente Seridó. Barracão da Economia é barato todo dia. Vocês querem fazer suas compras, tá em dúvida? Vai no Barracão da Economia. Como é aí o número do WhatsApp do Barracão? 988 02 43 51. Tá aí, gente, o WhatsApp do Barracão da Economia em São Vicente Seridó. Lembrando que lá aceita Pix, cartão de crédito e outra. E tem promoção todo dia no Barracão da Economia. E trabalha com entrega em domicílio. Ou seja, você faz suas compras. Nosso amigo Beg Macedo manda entregar em sua residência. Vou mandar um abraço aí para meu amigo Manassé, né, Igor? Manaus. Meu amigo Manaus, Eternativo, lá no sítio Chiricó de São Vicente Seridó, na Paraíba. Meu amigo Manaus, Eternativo, ele viaja para todo o estado da Paraíba e do Pernambuco. Vocês querem viajar com segurança e qualidade, vocês procuram nosso amigo Manassé. Pois é, gente, tô aqui na fogueira de São Pedro. Cadê a chuva aí? Tô fazendo aqui a fogueira de São Pedro. Maldito mentiroso. É o Tejo. Tejo. Júnior tá aqui, a gente vai tocar hoje. A partir das 8 da noite, hoje dia 28. Igor tá no palco do palco principal. Hoje à noite, a partir das 8 horas. O zabumbeiro de Igor já tá aqui, ó. Júnior, Badaró. Prazer em conhecer vocês aí, viu? Manda um alô pra galera de Cubati, viu? Valeu. Cadê a galera de Cubati? Bora, compadre Cisto, Lourdes. Bora, meu amigo. Damião. Ih, estão lembrando de Damião. Qual é o Damião? Fala em Damião, ele fica bravo com tu quando dá alô pra ele. Manda um alô pra Mané Pirão. Mané Pirão, bora Damião, Beta, Guilherme, Rosinha. Guilherme, Santa. Ali eu garanto. Meu compadre Cícero, minha comadre Lourdes, toda a galera de Cubatês que estão assistindo aí nos currais, Henrique, Júnior, Henrique. Bora, Henrique. Toca aí que nós estamos por aqui, viu? Mas eu mando o teste pra você arrumou o trianguista de sossego. Aí dá certo. Teste pra você, pra tirar você do prego. Não, Tejo. Não, viu? O Tejo, gente,
É o nome do rapaz que tem lá. É Divânio, conhecido por Tego. Certo. Meu amigo Jário vai pro enterro de Puxu que morreu. Ô, rapaz. Chuca. Vamos encerrar o vídeo? Pra galera, peraí. Ô, A Manda um galera de São alô. Vicente, alô, meus amigos lá, os forrozeiros de São Vicente, viu? Nosso Tem muito amigo por aí. Nando Vicente, Bora né? Nando Vicente, todos que estão na casa do meu amigo Nando Vicente. Antônio Neneco, Padre Alô, João Carlinhos. Ferreira, alô, meu amigo Zeca Santo, meu amigo Jandir. Eita. Bora, caça frouxa, cadê tu, neném? caça frouxa. Tá, tamo lá, viu? Como é o outro apelido de neném, pai? Bora, Eu gosto de neném. chamar ele Calça de Mocaia. Ixi, Maria. Ixi, nossa senhora. Olha o nome. Todos os cabos de São Vicente aí, viu? Forrozeiro, cabo bando de sanfona. Bora, Davi. Bora, Davi. Valeu. Antônio Rocha, raciado com ganso, lá no Tabuado de Buqueirão. Cubatiense, viu? Manda um alô, Júnior, pra ser o Antônio Ganso. Antônio Ganso, meu amigo, como é que tá? Aqui, Lá no Tabuado de Buqueirão, É. Antônio Ganso. Tô aqui mais Benedito Zabumbeiro de Igor, viu? Lá de José Cubatiense. tá aí de vídeo do lado de lá e eu tô do lado de cá, em Bicuara, Bahia. José tá aí de vídeos. Júnior, Natália, que vende bilhete lá em Cubati. Valeu, Júnior, Natália, manda um família. abraço aí pra seu Antônio Ganso. Antônio Ganso, um abraço. Benedito tá mandando e eu também. viu? Antônio Ganso. Antônio Ganso. Antônio Rocha, conhecido como Antônio Ganso. Isso. Vai, dando que meus vídeos aí. Vai, Rocha. Mas meu amigo tava gastando mico com uma puduninha daquela. Deixa minha galinha lá. Olha, Caetano, jacaré lá em São Caetano do Pernambuco. E aí o frango, Caetano, que você me deu, ó. É. Esse pinto aqui já é fedido, ó. Meu amigo Caetano, jacaré e sua esposa Finha. Deixa eu chamar as galinhas aqui. Pato não existe. E aí, Caetano, a irmã dele, ó. É. Marido e mulher. Pilarrei o creca. Aí, Fred. Aí o Aí, creca. o galo maior da Paraíba, ó. Isso é as qualidades. Ih, deixa ele ficar O avô entendido. de Igor da Igor, ó. Deixa aí. Foi um presente do avô de Igor, ó. Essa galinha gigante e aquela galinha gigante ali. É, o casal. Ah, pois é, gente. E hoje, Igor dos Outros Baixos toca no palco principal em São Vicente de Sidó a partir das 8 da noite. É. E amanhã, 29, Igor tá no palco 2, do palco do João Beiju, no Pé de Serra, a partir das 11 da noite. É. Se inscreva, gente, no canal, deixe seu joinha. E Deus abençoe a todos e fui embora. Fui embora.